Bom, galera, vamos aqui mostrar para vocês como fazer para usar o som do computador, para passar o som do computador ou de um tablet ou notebook para o seu som do carro, beleza? Bom, a primeira coisa que você tem que fazer é que seu reprodutor de CD, né, do carro tenha uma entrada para auxiliar. Beleza? No caso o meu tem duas entradas auxiliar na traseira, né? Tem alguns que tem na frente e outros na traseira. No meu caso o meu é na traseira. Eu removi ele daqui, né? Deveria ter até gravado para vocês aí como que eu fiz, mas na pressa ontem eu fiz meio rápido e não deu para gravar. Eu removi ele, conectei o pino P2 na traseira dele. Vou mostrar aqui para vocês, ó, tá? Um foco melhor aqui. O pino P2 eu pus na traseira, passei aqui por trás, fixei ele aqui, né? E tá aqui. É só chegar, conectar no, no auxiliar P2 do computador na saída e funcionará, beleza? Bom, eu vou ligar aqui o meu som. Ele tem um esqueminha aqui, tô meio desajeitado, vocês podem ver lá. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Aí tá aqui, tá escuro, ver se eu... Ele tem um sisteminha aqui, não vai dar pra vocês ver. Uma chave de liga e desliga. Estaria ligando meu som ou não, certo? Então, no caso teria que ficar sem ligado, né? Só que consome bateria. Eu pus uma chave geral para desligar. Toda vez que eu vou ligar, eu ligo a chave geral. Só que tem um problema. A memória do toca CD desmemoriza tudo. Toda vez que então que eu ligar a chave geral, eu tenho que memorizar. Para me memorizar, no caso meu que é o pai, né? A primeira coisa que eu tenho que fazer é acionar o clock, que é o relógio. Tá desregulado, né? Porque tá desmemorizado. Eu nem vou regular porque não uso isso aí mesmo. Aí eu vou entrar na inicial do rádio, toca CD, vou nas funções, né? E vou ativar auxiliar 1, foi onde eu coloquei o cabo. Auxiliar 2 eu não estou usando, tá? Beleza. Feito isso, eu posso ligar o rádio. Vou abaixar porque ele desmemoriza, ele vai lá pro volume 26, né? Vou selecionar o auxiliar 1, né? Tá aqui, auxiliar 1. Vou vir aqui, tá aí o meu computador, né? Ver. Vou aqui na porta P2, né? Vou conectar. Tá, vou conectar aqui. Certo? Tô com uma dificuldade aí porque eu tô
segurando a câmera com uma mão só. Segurando a câmera e acessando aqui o meu computador. Bom, aqui eu posso estar acessando aqui Windows Media Player, né? Vamos lá, abrindo aí. Ai, mais uma coisa para mim fazer. Atualizou esses dias o Windows, agora tem que configurar o Windows Media Player. Tá? Beleza. Aqui eu vou arquivo abrir, né? Escolher as músicas. Músicas, né? Vamos lá, vamos escolher aqui. Cadê? Nossa, passou. Aqui, música eletrônica. 2015. Damos Ctrl A. Abrir. Ó, vocês podem ver que já começou. Tá? Beleza? Ó, no auxiliar 1. Aqui tá ligado no computador, passando as músicas. Tá? Então, o meu som não é daqueles som muito potente, então, mas dá um som bem legal dentro do carro. Mas é isso aí. O objetivo é esse, usar o computador. Ah, um detalhe, eu tô com o computador na bateria do computador normal, porque eu ainda não tenho um adaptador para carregar no carro. No caso aqui eu teria que comprar um carregador, né, tirar aqui o meu acendedor de cigarro, conectar nele. Poderia estar carregando o computador na bateria do carro sem problema. Então é isso aí, pessoal. Acho que o objetivo que eu queria mostrar era esse. E se inscreva aí no meu canal, compartilhe o vídeo, tá? Um vídeo simples, básico, só mesmo para mostrar. E eu vou comprar um tablet para mim. Eu ainda não tenho um tablet, vou comprar. No caso eu não tô querendo assim usar o computador, o notebook aqui. Eu tô querendo usar mais um tablet. Eu vou colocar fazer algum sistema aqui, ó.
nessa parte aqui para colocar o tablet. Aqui eu quero comprar aí um tablet de 10 polegadas para ver se fica legal aqui. E vou montar um sistema que ele fica aqui, ó. A tela dele vai ficar aqui, o tablet. E eu vou acessar, controlar minhas músicas tudo por aqui. Talvez vocês já viram esses tipo de vídeo aí. Mas eu tive a ideia de fazer. Eu tava querendo fazer no meu carro. E vi que pelo notebook acho que não tem nenhum vídeo que mostra. Mas é muito simples. Coloca o notebook, saída de microfone aqui de microfone não, de fone do computador, você liga no auxiliar do carro, já era. Pode curtir as músicas aí pelo computador, ficar de boa. É isso aí, valeu galera, compartilhe, dá aí o joinha e até mais, valeu.